na comunidade do Miratu, povo Miranha, município de Guarini. Quero apresentar para vocês a nossa usina. E estamos, a falta de energia elétrica já há uma porção de tempo, e esse é um dos problemas em nossa aldeia. Neste vídeo iremos apresentar a necessidade da aldeia em ter o funcionamento do poço artesiano e os problemas que os moradores enfrentam com essa realidade. Sim, pois que nem vocês estão vendo, né? Aqui tem o nosso poço, construído em 2006, com recurso da FUNASA. O motivo dele estar parado é o motivo do grupo gerador estar esculhambado. O prefeito levou o nosso gerador para conserto, eu acho que daqui a um mês a gente estará chegando. Por esse motivo a gente está tendo as dificuldades por causa da água, está acontecendo muitas doenças, né? Como verminose, diarreia. E esse motivo é que, por isso que a gente está sofrendo aqui muito, a falta dessa água potável. E precisa carregar a água do rio para me beber, lavar roupa, tudo na beira, vasilha, carregar água para encher meu pote. Meu balde, tudo tem que encher em casa o dia inteiro carregando água, se cansa. Não tem água aí para tirar, para vir. Quando a água vai descendo, as meninas ficam doentes, fazem com desenteria, vem com vômito, febre, tudo dá nas crianças. E nós mesmo também, ainda mais agora a água está descendo. Aí que dá mesmo. A dificuldade, eu como mãe, que eu sinto é que todo dia a gente tem que carregar água, lavar louça na beira, lavar roupa, como que a água, ninguém pode beber água, uma água boa para dar saúde para os nossos filhos. E como que nós queríamos que ajeitasse o nosso poço artesiano. E como sem energia, a gente passa muita dificuldade. Com a ajuda da energia, aí pode melhorar a situação da comunidade, como a sustentabilidade, né? A nossa produção, pode melhorar a educação, a saúde de boa qualidade, a água tratada, e com isso podemos preservar nossas crianças, nossos filhos, nossos netos, com a nossa cultura dentro da nossa terra. E através da energia nós podemos ter uma sala de aula de computação, ter outras e outras coisas em benefício da juventude que estão se criando, muito está se dispersando a falta de energia. Por falha de energia, né? Está acontecendo essas falhas das pessoal se deslocarem para ir para a cidade, né? Exatamente, é. Estou achando muito maravilhoso, uma coisa que eu nunca tinha visto, nunca esperançava chegar na nossa comunidade, né? E eu estou achando muito maravilhoso esse encontro. Porque eu nunca tinha visto essas máquinas, hoje eu já peguei nelas, né? Este vídeo tem objetivo: despertar na população a importância de preservar o meio ambiente para no futuro não faltar alimentação. Não temos plano de manejo e nem autorização de leis, principalmente do Ibama, para a retirada dessas madeiras. Eu quero conscientizar a população, não só indígena, mas também a população ribeirinhas, que fazem retirada de madeiras ilegais e em datas impróprias. Nós não podemos fazer esse uso de retirada. Primeiramente, você tem que retirar a madeira, quando você for tirar, que ela esteja na medida e pronta para ser usada. O que é reflorestamento? É plantar. É o que nós estamos vendo aqui, né? Aqui está essa planta aqui, que ela está plantada. Ela está dentro de um saquinho, com o saco cheio de barro. Para que nós estamos fazendo isso? É porque nós temos na época da enchente e não tem onde nós plantar. A terra ainda não saiu. mas certamente quando a terra sair, nós vamos plantar. Vamos preservar o meio ambiente!